Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Thank you.
não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais, obedecendo até à morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que, ao nome de Jesus, todos se ajoelhem, no céu, na terra e nos abismos, e toda a língua proclame que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Naquele tempo disse Jesus a Nicodemos: ninguém subiu ao céu senão aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Assim como Moisés levou a serpente no deserto, também o Filho do Homem será levado, para que todo aquele que acredita tenha nele a vida eterna. Deus amou tanto o mundo que entregou o seu Filho unigênito, para que todo homem que acredita nele não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. A cruz é um sinal que escandaliza. Apesar disso, na cruz encontramos a maior manifestação do amor de Deus. Deus amou tanto o mundo que entregou-se o seu Filho unigênito, para que todo homem que acredita não pereça, mas tenha a vida eterna. Aos que pediram sinais extraordinários e prodigiosos a Jesus, Deus respondeu com a cruz. Ele manifesta-se somente no amor generoso, capaz de dar a vida. O amor é a única possibilidade da redenção do homem. Só o amor pode construir uma sociedade nova, fraterna. Não há maior prova de amor do
que dar a vida pelos amigos, disse Jesus. E a primeira leitura do livro dos Números narra-nos o pecado do povo de Israel no deserto, falando contra Deus e contra Moisés e manifestando a sua inquietação e a sua insatisfação numa ingratidão de tudo o que tinham recebido. Exclamavam: por que nos fizeste sair do Egito para morrermos neste deserto? Uma serpente de bronze colocada num poste, e todo aquele que olhar para ela fica curado. Este sinal do Antigo Testamento é já a figura do que vai acontecer no Novo Testamento. Cristo é levado na cruz. No Evangelho encontramos este sinal de vida e salvação. Assim como Moisés levou a serpente no deserto, também o Filho do Homem será elevado, para que todo aquele que acredita tenha nele a vida eterna. Cristo foi elevado na cruz para a nossa salvação, como sinal de grande amor por todos nós. Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. É assim o amor de Deus para conosco. E durante a sua vida mortal, Jesus nunca realizou um milagre em seu favor. Pregado na cruz, os judeus diziam-lhe com escárnio: salva-te a ti mesmo, desce da cruz, salvou os outros e não pode salvar-se a si mesmo. O grande sinal de Jesus não foi descer da cruz, mas permanecer nela, pois aí está o segredo da construção da humanidade nova. Era semelhante às tentações do demónio no pináculo do templo: lança-te daqui abaixo e os anjos te levarão nas suas mãos. Os sinais de Deus, para serem compreendidos, precisam do Espírito Santo. Sem fé, não os entendemos, passamos ao lado, distraídos, continuamos a pedir milagres e a pedir sinais. O Senhor dos Milagres nos atrai por meio da sua cruz gloriosa, é um sinal da nossa fé e do grande amor de Deus. Se a imagem não foi destruída no grande aluvião de 1803, foi para ser venerada por nós. Ele quis ser um sinal para a nossa fé, para que todo aquele que acredita não pereça, mas tenha a vida eterna. Perante o sofrimento e a morte, a nossa fé em Jesus Cristo tem de permanecer viva. Deus não nos abandona. E tal como no passado, muitos homens e mulheres acreditaram na sua presença, hoje também somos nós desafiados a não perder a esperança e a confiar no Senhor, abandonando-nos ao seu amor e a dar glória a Deus. Cristo Jesus, que é de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Por isso, Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem no céu, na terra e nos abismos, e toda a língua proclama que Jesus Cristo é o Senhor para a glória de Deus Pai. Jesus não hesita em tomar a nossa condição humana. Ele que era Deus vive até ao fim, até à morte, a nossa experiência humana, pelo que Deus glorificou. Jesus dissera aos seus apóstolos e discípulos que o Filho do Homem, quando for elevado da terra, atrairá a si todos os homens. Disse também que o Filho do Homem tinha de padecer, morrer e ressuscitar ao terceiro dia. Os apóstolos nunca suportaram que Jesus dissesse tais palavras. Que Jesus não disse claramente aos apóstolos foi o género de morte que Deus tinha escolhido para o seu Filho, o suplício da cruz. Em lugar de referir a cruz de Jesus, falou do homem levantado ao alto. Os judeus
conheciam a cena de Moisés no deserto, quando, após o pecado, as serpentes mordiam as pessoas e estas morriam. Moisés mandou-lhe levar um madeiro, colocou nele uma serpente de bronze, e os que olhassem para o lenho levantado curavam-se das mordeduras da serpente. Jesus, ao ser levantado ao alto, converte-se em fonte de salvação para todos. Quem olha para ele, vê também o Pai, recebe o seu amor. Exaltado na cruz, como Rei de todo o criado, Cristo atrai todos os homens e mulheres em todos os tempos. Ao dom do Espírito de Deus, corresponde da parte do crente, ou seja, de cada um de nós, aceitar uma nova forma de vida, uma forma de testemunhar Jesus Cristo, presente, vivo, ressuscitado no meio de nós. O mais importante é o dom do Espírito Santo, pois só ele nos dá a capacidade de conhecer Jesus, acreditar nele, sofrer por ele e como ele, e comunicá-lo aos outros. Levantado da cruz, Jesus é o nosso sumo sacerdote. A ele podemos recorrer, porque todo o universo gira à sua volta, e por ele podemos subir até ao Pai, e através dele, como nosso mediador, receber as graças de Deus. Santo Agostinho, meditando nesta atração universal de Cristo na cruz, escreveu: Cristo nunca é feio, ele é sempre belo, e muito mais belo quando pende, desforme da cruz. Na procissão desta noite, fomos atraídos pela beleza do seu amor por nós, amor que deseja a liberdade dos homens e mulheres, cruz que destrói a ilusão de salvarmos por nós mesmos, sem Cristo, sem a sua cruz. O Senhor dos Milagres recorda-nos a fé dos nossos antepassados e a penitência da vida cotidiana, os trabalhos duros ou a falta de trabalho que atormenta tantas famílias, as doenças, a solidão dos idosos, os perigos que seduzem a juventude, o medo e a insegurança das tempestades naturais. Mas esta solenidade não é um dia de tristeza, é um dia de amorosa contemplação da morte e ressurreição de Jesus, o nosso Salvador, aquele que é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Aprendamos a receber com o Espírito de fé em cada dia o nosso sofrimento, unido ao de Cristo crucificado. E ajudemos os nossos irmãos, oprimidos pelas suas cruzes, humilhados pela pobreza e solidão, a transfigurar a dor à luz do mistério pascal, mistério de Cristo, morto, mas ressuscitado e vivo no meio de nós. Que as cruzes das nossas vidas sejam iluminadas pela luz da ressurreição do Senhor e pela certeza de que Deus nos ama. Desta forma, esta é uma noite de festa e de alegria. Que o Senhor dos Milagres aumente a nossa fé para vivermos como verdadeiros filhos de Deus, que caminham para a santidade, iluminados pelo esplendor da sua glória. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Yeah.
Oremos ao nosso Redentor, que nos pediu pela sua Santa Cruz, e digamos confiadamente, pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Pela Santa Igreja, nascida da alma da cruz, para que seja fielmente a Cristo e seja vestida da sua glória, oremos e vamos. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que sejam testemunhas da sabedoria dos juízes, por toda a cruz de salvação, oremos e vamos. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Pelos cristãos que sofrem no corpo ou na alma, para que sintam a presença com sua luta de Cristo, que ilumina a experiência da cruz humana, oremos e vamos. Oh,
Na árvore da cruz, estabeleceste a salvação da humanidade, para que de onde vier a morte, daí ressurgisse a vida. E aquele que vencera na árvore do paraíso, fosse vencido na árvore da cruz, por Cristo nosso Senhor. Oremos numa só voz, os anjos, seus arcanjos e todos os coros celestes, proclamam com júbilo a vossa glória, permitindo que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Desde o princípio do mundo, primeiro da vossa amizade, para cantar os vossos louvores.
livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai alguma paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe o união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos e a paz de Deus. Felizes somos nós, convidados a participar no banquete divino. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Portanto, carregar a cruz, carregar a nossa cruz, olhar para a cruz de Jesus, é sentir-nos salvos. Amou tanto o mundo, que entregou e continua a entregar o seu Filho unigénito. Jesus que entrega a vida, que dá a vida por todos nós. É isso que nós temos de fazer. Continua a ser por amor a cada um de nós. E hoje, caros irmãos, porque Cristo foi exaltado, caros irmãos, quem ama o milagre da cruz está identificado com Cristo. E Jesus hoje faz-nos uma pergunta. Traduza tudo isto que eu vou ler. Levar a cruz dos outros. Levar a cruz com os outros. Levar a cruz que me dão os outros. Levar a cruz que eu me empolho. A cruz ao Calvário, levar a cruz à Páscoa. Se nos dias de hoje a cruz é algo que nos aflige
não te consumirás. Por favor, as pessoas deste lado. Se quiser o parque, não está a fazer tudo. Thank you.
para o outro, vai. Thank you.
Lucas, que nos faz o especial favor de todos os anos nos emprestar a bateria, a fornecer a luz para iluminar a imagem do Senhor dos Milagres durante a procissão. Também para eles o nosso muito obrigado. E...